Boa tarde a todos. É uma grande satisfação aqui estar reunido com vocês para o nosso quinto encontro, né, desses encontros aqui do grupo de estudos, que a gente intercala o grupo de estudos em segurança nacional e o grupo de estudos avançado em teoria, né, teoria das RIs. Então hoje nós vamos para o nosso quinto encontro para apresentar um compêndio da Universidade de Stanford para falar sobre o equilíbrio de poder, sobre as teorias que envolvem esse paradigma, sobre diferentes visões. Então, o título do livro é O Equilíbrio de Poder, né, o Balança de Poder no Século XXI. E hoje a Beatriz Furlaneto, né, a Bia, vai apresentar para a gente o texto do capítulo 5 do James Wirtz, sobre o paradoxo do equilíbrio de poder. O que ele entende sobre o paradoxo? E ele quer apontar em dois casos, dos quais a teoria do equilíbrio de poder não apontaria para a possibilidade de uma guerra, e a guerra acaba acontecendo. E, na verdade, esse texto é a continuação sobre a discussão do equilíbrio de poder, que era aqui a proposta do GESE para esse semestre, e já trabalhamos com autores realistas neoclássicos, né? Estamos trabalhando com autores também que fazem complementação com outros textos da teoria das relações internacionais. Na aula passada também trabalhamos com o texto do Rogansky e do Kugler, que não utiliza equilíbrio de poder, que eles trazem uma teoria do poder transicional que para eles seria superior ao equilíbrio de poder. Então hoje a gente continua, de certa maneira, trazendo alguns textos para atacar esse conceito da maneira tradicional como a gente compreende. Então eu vou passar a palavra aqui para a Bia, né? Fica à vontade, para apresentar o texto do James Wirtz. Bom, boa tarde a todos. Como o professor Rebelo já falou, eu vou apresentar um texto do James Wirtz, que é The Balance of the Power Paradox, que é o paradoxo da balança de poder. E antes de iniciar a minha apresentação, na verdade, eu vou fazer uma observação, que é meio uma crítica, que é a questão da palavra, do sentido da palavra paradoxo dentro do texto. Eu tive uma certa dificuldade de compreender o texto justamente por causa dessa palavra, porque, na verdade, ele não deixa exatamente explícito o sentido dessa palavra dentro do texto e dos exemplos que ele passa, inclusive, que é a Guerra do Vietnã e a Guerra do Golfo. Bom, para realizar o estudo desse texto, eu fui pesquisar o sentido da palavra paradoxo e eu achei que eram palavras e ideias contrárias associadas no mesmo pensamento ou contexto. De qualquer forma, o sentido da palavra não se encaixava exatamente ali no que eu estava estudando. E conversando com o professor Rebelo, nós achamos mais interessante colocar a palavra anomalia no lugar da palavra paradoxo. Até ele, em duas situações, chega a utilizar essa palavra também. Sim, anomalia, né? Então, quando a gente dá uma olhada na etimologia da palavra, especialmente também no dicionário da língua inglesa, se a gente vê como paradox, muitas vezes vem a noção de autocontradição, né? uma contradição inerente relacionada a axiomas, né? E na verdade, em síntese, né, Bia, o que a gente entendeu é como, através do entendimento da teoria de equilíbrio de poder, essa teoria, ela tem, de certa maneira, uma hipótese em que, em determinado caso, situação, a guerra não vai ocorrer, em virtude da assimetria entre os possíveis combatentes, e a guerra surge, nesses dois casos, na Guerra do Vietnã e na Primeira Guerra do Iraque, na Guerra do Golfo de 1991. Então, acho que a Bia também localizou muito bem essa questão de talvez imiscuir, de pesquisar um pouco, na verdade, inquirir, né, um pouco mais de cuidado para essa palavra, para entender, porque na verdade o que acaba acontecendo é que muitas vezes a gente
não utiliza as palavras do autor para entender o sentido de paradoxo, porque a gente muitas vezes passa a supor com o nosso pensamento o que, que ele quer dizer com isso. Então ele não tem uma nota de rodapé específica para dizer o que, que ele entende por paradoxo, mas muito bem colocado essa parte inicial. Então, quando eu citar a palavra paradoxo, tentem fazer o link com a palavra anomalia, que fica, acho que, mais claro para compreender o que o autor está propondo. Mas, iniciando a apresentação, o autor ele começa com a questão do que é uma teoria de balança de poder. Eu imagino que todos aqui já conhecem, porque a maioria já fez teoria do RI. Mas só para relembrar, a teoria da balança de poder, ela diz que quando existem múltiplas potências com poder similar, elas impediriam umas às outras de iniciar um conflito ou uma guerra. Porém, o autor, o James Wirtz, ele afirma no texto que o conflito ele pode sim existir, inclusive entre grandes potências e países periféricos, e demonstrando dessa forma as anomalias, ou seja, o paradoxo, que afeta o equilíbrio de uma balança de poder. O autor ele exemplifica o paradoxo da balança de poder trazendo dois conflitos, um durante o período da Guerra Fria, que foi a Guerra do Vietnã, e um pós, o finalzinho ali da Guerra Fria, que foi a Guerra do Golfo. Bom, o James Wirtz, ele critica os teóricos da balança de poder. Por quê? Porque o James ele entende que, de fato, existe um comportamento equilibrador ali na política mundial e que ele é importante. E ele cita, inclusive, o papel das organizações das Nações Unidas ou da OTAN, por exemplo, que criam coalizões e que demonstram supostos causadores de problemas que, por exemplo, forças significativas responderão a qualquer ameaça que tiver à paz internacional ou à segurança dos Estados. Mas ele aborda que a questão do equilíbrio de poder, como por exemplo o Waltz também diz bastante sobre o equilíbrio de poder, sugere que o comportamento equilibrador ele pode servir como um mecanismo para deter a guerra. E que os estados fortes eles sempre impedem competidores inferiores de iniciar certas hostilidades. Porém, não é exatamente isso que acontece, e o autor demonstra isso no texto. Porque esses teóricos, como por exemplo o Waltz, ele não consegue explicar o porquê que conflitos assimétricos entre estados grandes e estados pequenos ocorrem. É até interessante essa questão anterior, que estava falando do Waltz agora, sobre o papel do OTAN, é que no começo do texto ele fala sobre o comportamento de balancing, e até depois ele não recorre novamente a esse comportamento. Então ele fala que é natural, dentro de uma teoria de equilíbrio de poder, ocorrer esse comportamento, como no caso da OTAN, em que quando a União Soviética crescia o seu expansionismo no leste europeu pós-Segunda Guerra Mundial, a OTAN, na interpretação do autor, foi um comportamento de balancing para barrar o expansionismo soviético. Ou o balancing pode ser interno, quando dentro do Estado, quando esse Estado ele adquire mais recursos para ficar mais forte, ou pode ser externo, como também ocorreu na época da Primeira Guerra Mundial, quando a Alemanha se fortalecia, a França procurou a aliança da Rússia, depois da União Soviética e Inglaterra, para contrapor esse crescimento de poder. Então, o que a Bia está falando que de acordo com o que a gente entende, a teoria do equilíbrio de poder e o comportamento de balance, ou até mesmo deterrence ou deterrence, em certo sentido, o equilíbrio de poder, ele explicar e, de certa maneira, até prever esse comportamento dos grandes estados, das grandes potências. E, principalmente, numa situação da qual estavas entrando, do Waltz, de bipolaridade, é um tipo de situação que a gente compreende pela teoria do Waltz, que no sistema bipolar a gente vai ter uma estabilidade e características singulares pela qual o Wirtz vai falar aqui, né? Que ele está falando do Waltz. Que ele critica. Bom, então, deste modo, o surgimento de guerra entre estados com grandes disparidades
de recursos militares, econômicos, diplomáticos, enfim, desafia justamente essas expectativas que os teóricos que explicam a balança de poder propõem. E aí a gente inicia, o autor ele entra na questão do paradoxo da balança de poder em um mundo bipolar. Ele diz que em um sistema bipolar, os dois poderes dominantes, que são chamados de superpotências, eles se preocupam basicamente com as atividades uns dos outros. Agora, levando essa interpretação para o cenário da Guerra Fria, é como se os Estados Unidos e a União Soviética eles fossem os únicos capazes de afetar uns aos outros, por haver justamente um abismo enorme entre essas superpotências e os estados periféricos. Até tem um exemplo significativo no texto, né? A gente que estuda muito história de relações internacionais, do qual ele coloca a situação em Guerra Fria, em plena Guerra Fria, do qual a China em 1949 era teoricamente aliado dos Estados Unidos, e vocês sabem que a Revolução Comunista, do Mao Tse-Tung, quando ele vem no poder, a China naturalmente se inclina à frente à União Soviética. E depois vocês sabem muito bem, história das relações internacionais, que em 1970, em virtude da rivalidade territorial entre União Soviética e China, pela disputa ali da fronteira do rio Ussuri, esses dois países ficaram na iminência de uma guerra e os Estados Unidos se aproximam da China em plena Guerra Fria. Então o Waltz coloca que esse comportamento da China de um lado e para o lado dos Estados Unidos e de outro da União Soviética não alterou o equilíbrio de poder ou o sistema bipolar da Guerra Fria. Mesmo a China, como ele coloca no texto, né, Bia, tendo mais de 1 bilhão de habitantes, não alterou essa estrutura. Ele vai falar que o Waltz também fala da questão do Vietnã, que nenhum realinhamento do poder nacional do Vietnã ele poderia em si afetar a questão do balanço de poder, do equilíbrio de poder. E dessa forma os Estados Unidos ele não precisaria, na verdade, intervir. Mas, por outro lado, o Waltz admite que, por exemplo, os estados periféricos eles podem drenar os recursos vitais necessários para uma superpotência, por exemplo, manter a sua posição em relação ao seu potencial rival, principalmente na Guerra Fria, né, que teve a questão dos Estados Unidos com a União Soviética. É bem colocado esse ponto também. É engraçado que ele pega algumas citações dos escritos do Waltz na época da Guerra do Vietnã, e parece que, pela citação que ele coloca do Waltz, ele deixa a teoria do Waltz infalsificável. Por quê? Porque, de um lado, ele fala que, como o Vietnã é incapaz de alterar o equilíbrio de poder em virtude de ser um sistema bipolar, de uma estrutura anárquica, ele pensa, pronto, então, se não altera o equilíbrio de poder, se o Vietnã não é capaz, como Estados Unidos e União Soviética, de fornecer a sua própria sobrevivência, ele precisa consumir, né, as forças, os recursos de outro Estado, então não necessita para a União Soviética e Estados Unidos interferir lá, porque não vai alterar o equilíbrio de poder. O sistema demonstra que não altera. Só que depois ele pega uma citação do próprio Waltz dizendo que, se a gente for pensar na questão da soma zero, os Estados Unidos tem que interferir no Vietnã. Por quê? Porque o Vietnã, que a partir das convenções de Geneva de 1954 ficou como colônia, que era colônia francesa e ficou sendo dominada pelos capitalistas, né? Esse tratado de 54 também vai marcar o paralelo 38 da Coreia do Norte e Coreia do Sul e o paralelo 17 lá da questão do Vietnã, né? Ele vai determinar que, poxa, os Estados Unidos não pode deixar que o Vietnã do Sul, capital Saigon, seja dominado pelo Vietnã, que pode se aproximar da União Soviética. Por quê? Porque isso encetaria aquela teoria do dominó, da qual uma pequena perda por lado dos Estados Unidos significa, digamos, uma perda em cadeia de todas as colônias. Então, ficou assim. Eu reli umas duas vezes esse aspecto que ele fala do Waltz, né? Porque de uma hora ele fala que não altera a estrutura, mas de outra maneira ele coloca como Waltz falaria que seria necessário a intervenção. Não sei se você também entendeu mais ou menos assim. Sim, né? Sim. Em outras palavras,
o James, ele demonstra que a bipolaridade ela tem o poder de incentivar superpotências a se envolverem em conflitos periféricos, justamente por causa dessa questão do soma zero do Waltz. Por quê? Porque em um ambiente de soma zero, as perdas de uma superpotência ela pode ser vista como um ganho direto para o seu principal rival. E no contexto da Guerra Fria, isso era extremamente importante. E essa situação de soma zero, inclusive, ela aumenta muito a preocupação e a tensão entre os dois lados. E isso acaba afetando os demais países. Ele fala também da questão dos estados periféricos na Guerra Fria, né? Que é, na perspectiva da Guerra Fria, os estados periféricos eles assumem uma posição, de certa forma, subordinada, porque eles possuem capacidades muito, muito inferiores em relação às potências. E aí os estados eles acabam se restringindo àquela questão sistêmica das grandes potências que eu falei com você. Mas por outro lado, o texto demonstra que os estados que são julgados como fracos, inclusive, eles podem ver sua posição tecnicamente insignificante no mundo bipolar, não como uma desvantagem, mas como uma vantagem. Até porque a bipolaridade ela pode oferecer para os estados periféricos uma maior liberdade de ação, já que as superpotências tecnicamente estariam preocupadas com essa competição bipolar que está ocorrendo. Mesmo sabendo que as potências poderiam destruí-los de forma muito fácil, os estados fracos, de acordo com o autor, eles podem apostar que eles simplesmente não valem o esforço, que eu achei algo um pouco idealista no texto, porque eu não acredito nisso. Mas eles são livres para perseguir suas próprias políticas, independentemente do desagrado das superpotências. Ele até, para, digamos, colocar outros enfoques teóricos para explicar por que esses estados mais fracos entrariam em guerra com potências mais fortes, aí ele cita, faz o estado da arte, ele cita outras perspectivas além do equilíbrio de poder para explicar um pouco a razão desses estados menores da zona periferia, como a Bia falou, de entrar em guerra. E ele cita dois paradigmas, um para falar da questão psicológica, para desafiar digamos uma teoria racionalista por parte da liderança dessa potência menor, e outro ele tenta utilizar que eu esqueci aqui até, uma teoria de um autor que até utiliza cálculo matemático e para digamos explicar quando que você arrisca em determinada situação, né? Quando que o líder ele percebe uma possibilidade de arriscar mesmo, de dar uma cartada com grandes riscos, mas é uma cartada inesperada por todos. E essa questão de pegar uma potência de surpresa pode ser uma vantagem estratégica. Lógico, todas essas duas perspectivas não estão dentro de uma lógica de equilíbrio de poder. Então ele procura, digamos, outros paradigmas para explicar por quê, né? Só para a gente pensar um pouquinho historicamente, por que que o Vietnã resolve atacar um aliado dos Estados Unidos, e mesmo os Estados Unidos ameaçando o Vietnã arrisca essa cartada. Até ele aqui não quer entrar no mérito quem foi vitorioso das pequenas potências ou não nesses dois casos, como no caso do Vietnã vocês sabem que foi vitorioso, e no caso do Iraque do Saddam Hussein ele também tentou dar uma cartada dessa, mas com uma União Soviética já degringolando ele não deu certo. Ele não entra no mérito, ele quer entender o comportamento desses atores de desafiar uma ordem esmagadora, suprema, em relação às grandes potências e esse equilíbrio de poder, né, que esse sistema que a gente pensar que ele constrange, essa estrutura que constrange a todos, né, não, as grandes potências, e reverbera nas potências menores. Ou seja, a estrutura ela não dá brecha, não daria brecha para os países periféricos desafiarem diretamente as grandes potências. Talvez, de certo modo, indiretamente. Isso não leva à questão do porquê que o paradoxo leva à guerra. Você já deu uma introduzida, mas
ele demonstra que no texto, por exemplo, embora o Altos ele sustente que grandes poderes provavelmente intervirão em disputas periféricas para justamente evitar ter aquelas perdas cumulativas que eu citei anteriormente. A guerra é arriscada porque ela pode enfraquecer uma superpotência, deixando-a vulnerável ao seu principal competidor. Isso a gente consegue ver claramente durante o período da Guerra Fria. Mas, por outro lado, os estados fracos eles também podem se envolver em atividades provocativas para obter seus objetivos limitados, que foi no caso da Guerra do Vietnã. Mesmo que isso seja arriscado, mas, enfim, a gente pode ver um exemplo claro que é citado no texto, que é justamente a Guerra do Vietnã, que ocorreu em 1955 a 1975, que foi um grande exemplo de paradoxo citado no texto e marcou a disputa entre os Estados Unidos, que era localizado no sul do Vietnã, com a União Soviética, que era localizada no norte do Vietnã, no qual os americanos eles procuravam conter o avanço do comunismo no país. Mas os norte-vietnamitas, ou seja, os comunistas, eles tinham em mente que os Estados Unidos eles possuíam sim recursos esmagadores e que eles enfrentariam fortes restrições sistêmicas vindo dos Estados Unidos. Porém, os norte-vietnamitas eles também observaram que os americanos eles possuíam restrições sistêmicas criadas pela própria bipolaridade. Por exemplo, os Estados Unidos eles tinham que lidar com o avanço do comunismo em outros países, com o seu próprio povo, enfim, eles já tinham questões demais para se dar conta. Mas na visão dos vietnamitas do norte, todos esses fatores eles limitariam justamente a resposta dos Estados Unidos ao conflito que estava ocorrendo, e que os imperialistas eles não poderiam mobilizar todas as suas forças, toda a sua atenção àquela região. Eles acreditavam que eles possuíam uma estratégia militar que forçaria as autoridades americanas a se retirarem do Vietnã em decorrência de suas restrições sistêmicas, ou eles os levariam a desperdiçar os recursos que precisavam ser preservados no embate contra a União Soviética. Mas, por outro lado, os Estados Unidos eles não estavam realmente preocupados com essas restrições sistêmicas. E, pelo contrário, eles estavam muito atentos à possibilidade de que, se não tomassem medidas para conter o avanço do comunismo, eles teriam consequências negativas. E, além disso, os americanos eles precisavam manter a sua reputação de aliado com o Vietnã do Sul. O propósito da política americana em relação ao Sudeste Asiático, não era em si vencer a guerra, mas demonstrar aos comunistas que eles não poderiam obter esses objetivos militarmente. Dessa forma, eles os forçariam a abandonar o conflito e o local. Aí, em 1960, começou com esse processo de vietnamização, né, por parte dos Estados Unidos, que eles começaram a melhorar a capacidade militar do Vietnã como forma de se afastar do conflito, mas ao mesmo tempo não perder a sua, como é que posso dizer, sua influência ali no local. É porque pensar em dois países, Vietnã do Norte, capital Hanoi antigamente, né, e o Vietnã do Sul, capital Saigon. Então o que os Estados Unidos queria mesmo era manter a independência do Vietnã do Sul. E é lógico, como que está o desafio? Como é que o Vietnã ataca o Vietnã do Norte? Como é que ele ataca os Estados Unidos? Ele ataca o Vietnã do Sul, ele quer unificar o país pela égide do comunismo. Então, como a Bia muito bem colocou, o que estava por detrás ali do Ho Chi Minh? O que ele pensava em dar essa cartada tão arriscada para tomar o Vietnã do Sul? Essa questão estratégica de que os Estados Unidos pensem como lá você jogava muito war, né? Aquele jogo de war, né? Os Estados Unidos ele não poderia mover todas as suas forças, não poderia concentrar, por mais que eram forças vultosas, todas no Sudeste Asiático, como a Bia disse. Por quê? Porque daí se ele concentrasse muitas forças, significa que em outras áreas estratégicas, pense que era a época da doutrina de contenção,
doutrina lá do Dean Ashton, do Joe Foster Dulles, do qual os Estados Unidos queria fazer uma contenção em torno da União Soviética. Então tinha outras áreas importantes também, prioritárias, na época da Guerra Fria. Então o que, que pensou o líder norte-vietnamita? Vamos dar uma cartada. E a ideia inicial não era ganhar o conflito. Os norte-vietnamitas não esperavam que eles iam ganhar a guerra. O que eles queriam fazer era cansar os Estados Unidos na guerra, né, a ponto de enfraquecer e os Estados Unidos perder popularidade interna. O texto ele faz algumas citações, né, das lideranças do Vietnã do Norte e demonstram que eram líderes bem centrados, que estavam bem antenados em relação à opinião pública norte-americana, e era uma estratégia ousada, arriscada, mas que não era algo somente pensado em coração, né? Era uma estratégia que talvez a teoria do equilíbrio de poder, da maneira que a gente conhece, não conseguiria explicar por que dessa ousadia. Né? Porque geralmente a teoria de equilíbrio de poder, o que ela explicaria? Explicaria os Estados Unidos atacando o Vietnã. A teoria do equilíbrio de poder fala de uma potência maior que ataca uma menor para ele ganhar mais terreno, né? Para ganhar mais influência e força dentro do seu lado do equilíbrio de poder. E, no caso, a anomalia é essa. Um lado querendo arriscar, mas sabendo que não tinha capacidade nenhuma de ganhar a guerra, e, no final das contas, vai ganhar a guerra. E, de outro lado, uma superpotência que nem pensa na possibilidade de perder aqui. Tem forças esmagadoras, se ela resolve agir, ela acha que não vai perder, como ela vai entrar lá. Tanto que vai ser a primeira, né, em termos históricos e não teóricos, vai ser a primeira derrota da história dos Estados Unidos numa guerra. Lógico, virão outras subsequentes, né, como a gente pode considerar, mas ali foi uma derrota. Por que foi uma derrota? Porque os Estados Unidos fracassou no Vietnã do Norte, fracassou no Vietnã do Sul. Os Estados Unidos também depois tentou enviar recursos, muitos recursos para o Vietnã do Sul para aguentar o tranco lá, né, Bia? E mesmo assim perdeu bonito, né? Sim, em 73 tem a assinatura do Acordo de Paz de Paris, mas em 75 o Vietnã do Norte, né? Que é os norte-vietnamitas, eles iniciaram uma grande ofensiva para a anexar o Sul e aí marcou o fim da guerra e os Estados Unidos perderam. E aí a gente entra no outro conflito que demonstra o paradoxo do poder, que é a Guerra do Golfo em 1991, que na minha opinião foi a mais complexa para entender a questão do paradoxo. Mas eu vou tentar mostrar da forma mais clara possível. Então, em 1990, em agosto de 1990, tem a invasão iraquiana ao Kuwait. E o esforço internacional subsequente para libertar a pequena nação recorreu no momento em que o antigo comando bipolar estava desmoronando, que seria a União Soviética. O conflito se iniciou na Guerra Fria, mas com a queda da União Soviética em 1991, apenas uma superpotência acabou permanecendo. O texto ele demonstra que a Guerra do Golfo ela representou um fracasso de dissuasão americana. Ele fala bastante disso no texto, porque os Estados Unidos ele não conseguiu impedir a questão da invasão iraquiana. Ele até não deixa muito claro isso, mas depois é que eu levo a pensar é que ele fala na introdução de um lado de dois tipos de comportamento ou de duas teorias ou dentro de que para o Waltz, equilíbrio de poder é uma teoria, né? Ele tem uma teoria de política internacional, mas é uma teoria. Então nós temos duas teorias. Essa é uma teoria de equilíbrio de poder que para mim é o exemplo da Guerra do Vietnã. Ele não deixa isso claro no texto, mas eu acho que é isso. E o segundo, não sei se tu concorda comigo, Bia, pela tua leitura, né, que tu leu. Se o segundo ele tenta pensar mais em deterrence, no conceito de deterrência com a Guerra do Golfo. O deterrência é aquele conceito em que você demonstra com armamento, com a tecnologia que você tem frente ao seu vizinho, ao seu adversário, de que ele não pode
fazer uma política de tentar atacar você, porque se ele ameaçar você de alguma maneira, você faz como os Estados Unidos fizeram até depois do pós-Guerra Fria, uma doutrina de preempção. Você pode atacar esse país e, por você ter uma força, uma tecnologia esmagadora, esse país não vai atacar você. Então, deterrência nuclear, né? O que a gente pensa hoje, a situação que tem a Coreia do Norte e os Estados Unidos e seus aliados ali no Pacific Ring, ali no Arco do Pacífico. Situação de deterrência, né? Anteriormente, nós tínhamos uma situação de a comunidade internacional querer negociar para desarmar a Coreia do Norte. Agora não, temos uma situação de deterrência. E é lógico, deterrência a gente não pensa só para armamentos nucleares, a gente também pode pensar em deterrência sem armamentos nucleares. Ela ganha notoriedade na Guerra Fria dessa maneira. Mas o que ele tenta colocar ali é que os Estados Unidos, através de ameaças, com a sua força estacionada na Arábia Saudita e no Golfo Pérsico, demonstraria um comportamento de deterrência frente ao Iraque, que teoricamente ele fala que não funcionou, né? Não sei se era esse ponto que tu estavas ali, ou se era mais ou menos essa ideia que estavas colocando anteriormente. É basicamente essa ideia. Eu ia falar de como o autor, ele expôs que teve uma certa falta de coesão da parte dos Estados Unidos no início do conflito, porque o Saddam Hussein conseguiu, né, realizar a invasão do Kuwait, e ele optou por combater qualquer tipo de coalizão global que estava determinada a expulsar suas forças do local. Mas e aí eu ia falar um pouco sobre a questão histórica da guerra. Sim, óbvio. Que embora a invasão iraquiana do Kuwait ele seja um caso pobre, inclusive o próprio autor fala que é um caso pobre para avaliar a teoria de dissuasão, porque justamente teve essa falha dos Estados Unidos em não conseguir realizar realmente uma ameaça contra o Iraque no início da guerra. A Guerra do Golfo ilustra o fato de que o Saddam Hussein não estava particularmente preocupado com a intervenção de outros países. E ele fala da motivação do conflito, na realidade, que foi a questão do dinheiro, porque o Iraque tinha acabado de sair basicamente da guerra no Iraque e estava passando por dificuldades. E o Saddam Hussein, ele acabou se voltando para o Kuwait, ou melhor, ele acabou pressionando por concessões territoriais, acesso de reserva de petróleo, etc., como uma forma de fortalecer mesmo sua economia, de preservar o seu regime. E teve a questão da OPEP também, que a Guerra do Golfo ela marcou divergências entre os países que faziam parte da OPEP, onde uns defendiam políticas de longo prazo de estabilização dos preços de petróleo e os outros procuravam lucros rápidos e aumentar a produção de petróleo, enfim. Então a Guerra do Golfo ela foi focada na questão do petróleo, mas ela foi impulsionada pelo Saddam Hussein e pela desordem da OPEP. Segundo o autor James Witts, os Estados Unidos eles não sofreram realmente, na verdade, um fracasso de dissuasão. Porque um pouco antes da Guerra do Golfo ocorrer, ninguém, na verdade, nem a própria comunidade internacional enxergou realmente uma ameaça grande naquilo que estava acontecendo. Até poucas horas do Saddam Hussein invadir o Kuwait, né, a região. Por outro lado, o próprio Saddam Hussein ele acreditava que aparentemente ele poderia paralisar qualquer resposta que tivesse contra a invasão. Esse aspecto é importante da deterrência. Talvez eu falei antes, não ficou claro a maneira que eu falei. A ameaça que os Estados Unidos faz para o Iraque para não invadir o Kuwait. Por quê? Deterrência, tem muito armamento, então isso vai, de certa maneira, convencer você a não atacar o Kuwait. Deterrência é que você tem uma quantidade de armamento que, teoricamente, né, como tem os Estados Unidos agora com as tropas e lá no Arco do Pacífico, né, mandou mais armamento para lá para quê? Para convencer o Kim Jong-un a não fazer nada. Essa deterrência na era nuclear também ela
é de ambos os lados. E nesse caso, muito bem, bem colocado. E também, se a gente fazer uma analogia com o caso anterior, ninguém imaginava da ousadia da liderança de atacar. Também ninguém imaginava que o Saddam Hussein, com os armamentos que ele tinha, que ele iria atacar o Kuwait. E esse contexto também é bacana, que foi uma guerra atroz na década de 80 entre o Irã e o Iraque, por isso que eu acho que ele fala dessa questão de oil wars, né, de guerra de petróleo, porque o Iraque, por mais que vai sair meio que vencedor dessa guerra em relação ao Irã, ele vai sair cambaleado, né, e vai querer atacar, abocanhar uma guerra de conquista, né, meio anacrônica para a época da Guerra Fria, se a gente for pensar, mas queria abocanhar e conquistar o Kuwait e arriscar e desafiar de maneira imprevisível a comunidade internacional. E outro ponto importante, talvez uma misperception aí, uma percepção errada do Saddam Hussein, é de achar que a União Soviética iria apoiá-lo, como aconteceu no caso do Vietnã. E lembra, tem um gap aí cronológico bacana para a gente pensar. Porque essas ameaças, eu lembro que eu tinha lido lá semana passada, eu acho que na outra semana, esse gap foi de agosto para dezembro de 1990, né? E a guerra ele vai invadindo no começo de 91. Lembra, o Muro de Berlim cai em 89, mas a União Soviética, ela continua aí até 1991, né? Degringolando, ela vai cair em 91, que vai ter o SEI, a Comunidade de Estados lá independentes, depois da União Soviética. Mas o Saddam Hussein apostava que a União Soviética, para não cair, ela ia dar uma cartada para apoiar o Iraque, e isso poderia trazer prestígio e poder, né? Não sei se ele pensou que fosse a União Soviética. Sim, isso estava inclusive no texto, ele falou que era um dos discursos, um dos principais discursos dele. Ele falava muito da União Soviética, enfim, mas... E qual que é a ironia para o caso do Saddam Hussein, essa questão da União Soviética? A gente pensar... A ironia de que ele achava que a União Soviética iria apoiá-lo se ele atacasse o Kuwait por causa de uma estrutura bipolar em declínio. Que a União Soviética iria contra ele. Ela ia fazer parte da coalizão dos países. A União Soviética, inclusive, ela apoiou a coalizão da ONU no Conselho de Segurança e foi todo mundo contra o Saddam Hussein. Inclusive, a União Soviética, no final das contas, né, vai contra o próprio Saddam Hussein. Sim. Ele bota o contexto também que Saddam Hussein achava que Israel iria apoiá-lo, né, poderia apoiá-lo, porque os países ali da Liga Árabe não estavam muito contentes com ele, apesar de ele ser sunita e ele ter lutado contra o Irã xiita. O grande problema com Saddam Hussein era com a Arábia Saudita, né, naquele momento, então ele achava que ele poderia até ter uma cartada por parte de Israel também, que não ocorreu. Então é um equilíbrio de poder ali um pouco complexo para a gente pensar, e que a maneira que o autor coloca é que essa situação colocaria totalmente um freio no equilíbrio de poder para a ação de Saddam Hussein. É isso que eu achei bem interessante. Eu achei bem interessante que ele inclusive coloca no texto que o Saddam Hussein, ele achava que ele poderia paralisar qualquer ação contra a sua invasão, e que ele achava que inclusive o paradoxo da balança de poder, ele poderia ser revertido, porque no caso ele poderia ganhar a guerra e contra uma potência gigantesca. Mas não foi o que aconteceu, porque o Iraque acabou sendo derrotado pelos Estados Unidos, pelos países liderados pelos Estados Unidos. Diferente da guerra do Vietnã, né, que durou vários anos, foi uma guerra rápida, decisiva. Exatamente. E o texto, falando da Guerra do Golfo, abriu um debate bem interessante, que talvez a gente possa comentar isso depois no grupo, que é o fracasso do esforço internacional em obrigar o Iraque a sair do Kuwait, sem ter que recorrer à guerra, acaba sublinhando a dificuldade de se criar e manter uma frente sólida contra a agressão. Eu achei um debate bem interessante. O nosso amigo Eric ia gostar bastante dessa parte do direito internacional, né? Todas as medidas em que as Nações Unidas tentou dar um ultimato, né? A guerra não ocorreu de maneira tão instantânea. Quando o Iraque invade, tem ultimato por parte das Nações Unidas para tentar rechaçar
as tropas iraquianas, mas de novo Saddam Hussein é ousado, ele tenta ser jogador, não, vou bater o pé, vou ficar, e essa guerra acaba ocorrendo, né? É, inclusive no final, né, quando o Iraque acaba perdendo, a ONU propõe um embargo econômico enorme. Mas enfim, a conclusão do texto basicamente é que, embora ele tenha debatido diferentes questões em diferentes contextos, que foi a Guerra do Vietnã durante a Guerra Fria e a Guerra do Golfo, já no finalzinho ali da Guerra Fria, foi possível observar que os policymakers de ambos os lados dos conflitos, eles compartilhavam visões semelhantes sobre as suas perspectivas, e através dessas perspectivas a gente pode ver claramente a questão do paradoxo ou da anomalia do balanço de poder. Embora os casos, o equilíbrio de poder conduziu à guerra, mesmo que o conflito no Vietnã ele tenha ocorrido no que podemos chamar do pico da bipolaridade, enquanto a Guerra do Golfo ele ocorreu em um momento em que a União Soviética não era mais capaz de agir. Mas, de qualquer forma, nos dois conflitos, as autoridades americanas, elas sempre enquadravam o paradoxo de balanço de poder. De balanço de poder em termos de choque de forças militares, justamente aquilo que você disse. Que, por exemplo, no Vietnã eles achavam que mostrando as suas forças eles iriam recuar automaticamente, e na Guerra do Golfo da mesma forma. No qual a parte, inclusive, mais fraca nunca poderia ganhar, o que a gente viu foi o contrário durante a Guerra do Golfo. Isso para ele que é o paradoxo, né? Por outro lado, a parte mais fraca esperava que, por alguma razão ou outra, um partido mais forte ele não poderia ter toda essa força. Trazer, concentrar tanta tudo força, e ganhar a guerra de maneira rápida, né? Um conflito, isso. Os eventos no pós-Guerra Fria, eles não suportaram a noção de que o Estado raramente desafia um poder superior, como prevê a teoria do equilíbrio do balanço de poder. É aí que surge o paradoxo. E a teoria argumenta que a paridade preserva a paz entre os estados e que o sempre mais forte que ataca os mais fracos, como eu já tinha demonstrado, como a gente demonstrou anteriormente, e que nesses casos os fracos mostram a inclinação justamente para desafiar o status quo, para desafiar essa potência que tecnicamente não perderia nenhum conflito. Então pode-se concluir então que os estados, os atores estatais, quanto os não estatais também, eles podem desafiar uma potência como os Estados Unidos, usando estratégias assimétricas, o que eles chamam de estratégia assimétrica. E que, embora esses desafios eles sejam raros, eles ainda formam anomalias significativas na balança de poder. Poxa, muito bem. Apresentou muito bem, né? Conseguiu aí esmiuçar bastante. Até não só entender o texto do autor, mas até ter que abstrair para entender um pouco, né, do texto dele. Gostei muito da... Parabéns, né, Bia, a sequência que tu colocou dos eventos. A tua fala, tu foi bem na jugular, tu falou só as coisas extremamente relevantes. E, poxa, tá de parabéns aí. Tá no quarto período, né? Agora, poxa, muito bem apresentado. Outra coisa, eu como passar a bola aí para questionar não só a teoria, mas também para pensar na guerra em si, mas para pensar nesses dois conflitos, né, eu como professor de segurança, eu quero colocar uma explicação indutivista, ou como o Peru do Bertrand Russell, né? Que seria uma questão para a gente discutir é a seguinte, indutivista ingênuo, que a... saindo um pouco também do papo da teoria, depois a gente vai retornar, quero que vocês coloquem pensamento crítico em relação à teoria do autor, mas é pensar nessas duas guerras em si, né? Quando você desafia uma grande potência para sobrevivência, para botar a sua ideia, a ideia do seu grupo, da sua comunidade, seja essa liderança ditatorial, democrática, mas você quer defender uma ideia de nação. Então,
O meio que você tem para defender essa ideia de nação é a guerra. A questão descritiva é o seguinte: se o Saddam Hussein, seu contrafactual, estivesse no meio de uma selva, será que ele teria ganho a guerra como os norte-vietnamitas? Né? A questão da guerra de guerrilha, né? A guerra de guerrilha também empregada por Cuba, né? Pelo Fidel Castro. Guerra de guerrilha empregada, o grande artífice teórico da guerra de guerrilha, o Mao Tse Tung, também derrubou os chineses. Ajudou também a instaurar a República Democrática da Coreia do Norte, muito democrática, lá com o Kim Jong-il, né, o avô do Kim Jong-un, que tirou os porcos japoneses que colonizavam, como ele fala, a Coreia do Norte, mas também foi feita uma guerra de guerrilha lá. Então essa super... Oi? O Yu é o pai? Não, tem dois aqui. Tem Kim Jong-un, o atual. Uhum. Daí tem um outro Kim, eu acho que o Kim Il-sung era o avô. Sung. Kim Jong-il, eu acho que era o pai do atual. Ah, o pai do atual, obrigado. Então vocês olham aí, é que eu não estou em dúvida agora. Então é o Kim Jong-sung. Como é que funciona? É o Kim Jong-un, né? O que eles falam. Kim Jong-un. Então, mas o avô do. Como eles falam do. Kim Jong-sung, né? Kim Jong-sung quando também declarou a independência. Ah, obrigado. Perdão, né? Confundi o meu coreano. Mas é para a gente pensar nessas instâncias de também você desafiar uma grande potência, o meio que você emprega a guerra. Porque o Iraque tentou empregar uma guerra tradicional contra os Estados Unidos, né? Uma guerra que... O Iraque tinha sua cavalaria, que eram seus tanques produzidos aqui também pelo Brasil. O Brasil tinha na década de 80 vendido muito armamento para o Saddam Hussein. Então, talvez essa derrota que o Saddam Hussein tenha sofrido foi também pelo meio pelo qual ele estava lutando essa guerra. Mas isso eu até quero colocar para vocês, porque eu estou colocando, né, para o São Paulo, mais uma variável para explicar por que ganha uma guerra ou outra. Aí poderia alguém dizer, poxa, guerra em selva também aqui no Brasil, os guerrilheiros brasileiros, foi um caso, talvez os únicos, como falam as Forças Armadas Brasileiras, que é o único caso em que um grupo com orientações comunistas e socialistas perde uma guerra em selva no Brasil. Eles falam que eles ganharam com as Farc, eles ganharam nas selvas de Angola, eles ganharam nas selvas também de Guiné-Bissau. Então, onde a guerrilha comunista se botou em selva, eles ganharam. Aí o Peru, do indutivista ingênuo, já botaria outra teoria, né? Mas no Brasil, né, foi também desafiar e eles perderam, né? Que, teoricamente, seria uma história parecida com Cuba, né? A guerrilha que a gente pega, a Operação do Araguaia, né? Lá da Serra do Caparaó, que eles tentaram conquistar. Então, eu só estou fazendo essa brincadeira com o quê? Porque a gente está usando um raciocínio indutivista para explicar a vitória. Está muito valente do Não, mas é bom pensar por que... Ele não colocou isso no texto, né? Mas por que um lado venceu e outro não. A explicação dele subjetiva é que um lado tinha um apoio mais formal, ou seja, que a União Soviética estava mais de pé, e do outro a União Soviética até se virou contra o próprio Iraque. Vocês sabem, naquela questão de segurança, é bacana falar de guerra de guerrilha, e o Vietnã é, lógico, um exemplo clássico, né? Mostrou a primeira derrota dos Estados Unidos. E vejam que, até no texto, agora estou lembrando, o texto que eles chegam a falar, teve um documento veiculado dos Estados Unidos, eu esqueci o nome, né? Na década de 60, em que um estrategista norte-americano já foi o único que ele veiculou esse documento falando que os Estados Unidos não deveriam entrar na guerra porque ele poderia perder. Foi o único. E ele falou que os Estados Unidos, se quisesse pensar em ganhar a guerra, teria que estacionar em combate quase, acho que de 500 a 1 milhão de homens lá no Vietnã. Porque ele falou que era difícil. Mesmo assim, os Estados Unidos vai perder 50, 60 mil soldados lá na guerra. Né? Então vai também muito o que a Bia falou dessa questão de o raciocínio do Ho Chi Minh era que os Estados Unidos teria até um ápice desse esforço de ser empregado na guerra. Ele não poderia concentrar muitas forças dentro do Vietnã do Norte. Né?
no conceito. É, eu lembro que eu falei lá no ano passado, né? Talvez uma das grandes feridas que se pode infligir aos Estados Unidos numa guerra é você consegue eliminar nacionais em frente, né? Aí os Estados Unidos, o cálculo norte-americano é a quantidade de soldados, filhos da Yankees, né? Que estão ali morrendo. E se der também. E se der também para ter uma visão pós-moderna. E ainda uma visão pós-moderna, uma visão crítica, sendo que esses soldados ainda na grande maioria são negros e hispânicos, né? Que estão lutando nessas guerras. Né? E ainda a visão pós-moderna crítica, eu também falei na aula passada, né? Por que que no governo Obama teve um monte de intervenção bélica, um monte de mortes do outro lado. E ele não é visto como um presidente beligerante popular, porque eram os drones que mataram. Não teve nenhum soldado americano. A mídia que protege o Obama abafa esses casos de drones, que é um absurdo. E tá rolando toda hora drones na África, drones no Iêmen. Onde tem dinheiro, por isso que as próprias também prosperam. Onde não tem soldado americano morrendo, mas tem dinheiro, tem armas, tem tecnologia sendo aplicada naquele produto, a opinião pública norte-americana não se informa. Como se não tivesse, ali na guerra. Por isso que guerra em selva é o X da questão. É. Quero ver um drone entrar no meio do mato. Não entra, não ataca, não tem como localizar no meio da selva para atacar com um drone. Eu acho que foi isso que, assim, sabe, os Estados Unidos perdeu a guerra na Vietnã, porque o caos, aqui o paradoxo, se confirma, né, o esgotamento, o cansaço, poderia ter ganho a guerra, sem dúvida, seria muito desproporcional. É uma das coisas que eu estava notando aqui e queria comentar depois. É o teste do paradoxo que ele traz. É que há uma segunda misperception. Os dois lados acham que vão controlar as variáveis estruturais, né, e que o oponente não vai. E aí eles vão para a guerra. Então, o paradoxo, e eu acho que não é anomalia, é paradoxo. O paradoxo é que o equilíbrio de poder entre as potências leva à guerra entre uma grande potência e uma potência menor. O que parece, por que é um paradoxo? Porque é surpreendente. Uma anomalia, eu acho que seria uma falha nas hipóteses centrais da teoria. É, a teoria não tem uma falha. Entre as grandes potências. Bom, não há entre as grandes potências, então a teoria se sustenta. Mas há entre uma grande potência e uma pequena, que é mais surpreendente ainda. Então, é por isso que a anomalia, o funcionário aqui é latim, a anomalia me remete à irregularidade. É mais um indutivismo. Você tem um padrão e de repente tem. É mais indutivismo? Não entendi. A anomalia nos remete a um resultado mais indutivista. A uma pesquisa mais indutivista, uma leitura mais indutivista. Você tem uma regularidade e de repente um evento que destoa da regularidade. Mas é engraçado que ele utiliza a palavra anomalia por duas vezes. É, mas no capítulo e a sessão central é o paradoxo. É o paradoxo, sim. É o paradoxo da voz do poder, né? E o paradoxo que leva à guerra. E aí, o paradoxo é o que surpreende. O que é mais extraordinário. Eu acho que a questão do paradoxo é ele tentar. Acho que a maneira que ele tenta analisar é olhar as opções de ambos os lados. E a teoria de equilíbrio de poder, ela foca mais nos polos, nas potências, como que... Isso. Porque o resultado é estrutural, ele não tem interferência das potências menores, para pensar do equilíbrio de poder. Mas para mim, o paradoxo é que em períodos de equilíbrio de poder entre as grandes potências, é de se esperar conflito entre uma grande e uma pequena potência. E isso que é o paradoxo. Mas geralmente, o que é o paradoxo? É que a potência grande é que ataca a pequena. Porque ela tem a percepção da superioridade. Então, por isso que ela ataca. Sim. Então, o paradoxo que ele coloca é que
nem sempre isso acontece. É que a pequena, teoricamente, porque a visão que ela tem de não ganhar a guerra... É assim, ó, por isso que o paradoxo, se tu pega o significado e tenta aplicar no texto, ele não... Fica algo é muito... É mais uma contradição do paradoxo. Exatamente. Porque, tá, se tem como acontecer, não pode ser um paradoxo, né? O paradoxo não é o que acontece. O paradoxo, para mim, na no texto, não é o que acontece. É que o equilíbrio, de poder gera, aumenta muito a ver. A possibilidade de um conflito de uma grande potência e uma pequena. Porque ambas as partes não têm uma. O conflito de poder vai gerar uma dispersão. Sim. Qual que é a dispersão? A grande potência acha que ela é tão forte, que se volta, né? Ela é tão forte que, ao mesmo tempo, ela se ela intervir, ela tem certeza que vai ganhar. Mas se ela não intervir, ela acha que a potência menor não vai fazer nada porque ela é extremamente forte. As duas dessas duas opções. E o Estado menor, ele acha que vai se beneficiar do poder da fraqueza, que é o Arnold Wolfers. O poder dos fracos que ele fala. O poder dos fracos. Que é o fato, não, essa mesma potência aqui não vai se meter aqui. Ou ela é muito grande, a ponto de ela vai ignorar o que acontece aqui. Ou se ela vir. A gente vai, através da estratégia, uma lógica de estratégia, resistir ao conflito. E nessa lógica, a resistência ao conflito gera um ganho perto do poder descomunal. Então, é isso que é o paradoxo. Essas condições que o crime de poder gera é que acabam levando a guerra. Quando não deveria levar. Perfeito. Essa é a minha leitura. Entendi. Não é tanto as duas potências, são duas situações. Uma a que acontece, e a outra é o que é estipulado pelo equilíbrio de poder. Isso. É exatamente o que se expor, exatamente o fato de que aquilo que se esperar não acontecer é um paradoxo. E o ambiente criado, ele favorece o conflito. Porque ele gera uma misperception para ambas as partes. Sim. Essa é a minha interpretação da teoria que ele vai puxar, né? Ele tem a teoria de equilíbrio de poder e puxa, mas a teoria de equilíbrio de poder não explica o fato de uma grande potência traz um guerra com uma pequena. Ele sabe. Ótimo raciocínio. E Bruno, qual a percepção que tu tivesse? Que o Bruno também estava comentando quando a gente chegou aqui antes, que também leu o texto, né? O Bruno também, como todo mundo, muito curioso, arguto também, já foi seco no dicionário inglês também para ver as significações de paradoxo, né? Então, mais até com significações de aplicação do paradoxo, porque o paradoxo é tipo uma situação em que tipo, o conjunto estabelecido de regras daquele sistema torna ele mesmo impossível de acontecer. Então, eu diria que aquilo que ele está relatando não é exatamente um paradoxo, é mais uma coisa que parece não obra tipo, um resultado contraditório, mas não exatamente um paradoxo. Quero ver se que as citações dele, as notas de rodapé dele não estão no rodapé, elas estão no final. Depois eu tenho que dar uma olhada, aí, ver no final o que ele fala com o paradoxo. Como que ele entende um paradoxo? Não tem. Eu acho que é um problema mais linguístico. Tem, né? Tem também outro aqui? Passei daqui. Não é um problema teórico, mas um problema linguístico. Não, não cita. Não cita nada. É falha. Se você consegue enxergar paradoxos na nossa sociedade, vou pegar um exemplo. Depois tu falou do barbeiro. Vamos sair um pouco do sinônimo e ficar com alguns exemplos. Talvez isso seja mais. Consegue dar um exemplo? Eu pensei que seria um paradoxo. Eu posso dar um exemplo de paradoxo. Não existe uma sociedade real que é tipo um paradoxo que não tem como existir no mundo prático. Então, por exemplo, um paradoxo clássico que é usado por mim em sala de aula. Existe uma cidade, ninguém na cidade faz a própria barba, e só existe um barbeiro. Essa cidade tem como existir? É uma cidade, todo mundo faz a barba no barbeiro, né? Ninguém faz a própria barba, e só existe um barbeiro. E ninguém faz a barba de ninguém? Sim.
É. Todos só os faz barba no barbeiro. No barbeiro. Ninguém faz a própria barba. Ou a barba de outrem. Aham, sim, porque não existe outro barbeiro. Não existe um barbeiro. Essa cidade tem como existir? Você conhece o foro? Tem uma cidade. Tem uma cidade. Só existe um barbeiro nela. Todo mundo faz a barba no barbeiro. Ninguém faz a própria barba. Sim, tá, todo mundo tem barba, não? Tá, mas todo mundo faz a barba no barbeiro. Inclusive ele. Mas ninguém faz a própria barba. Portanto, ele não faz. Então, como que essa cidade existe? Ela não existe só no paradoxo. Mas assim, o que pensar, todo mundo não faz a própria barba, mas ninguém faz a barba do barbeiro também. É por isso que a gente não está entendendo. Então, como ninguém faz a própria barba, só tem uma pessoa que faz a barba na cidade inteira, todo mundo, a cidade não pode existir porque ninguém faz a própria barba, inclusive o barbeiro. Ah, é mais ou menos aquela história do paradoxo. Eu conheço o Deus também. É um paradoxo. Deus, o mundo de regras impede o cenário. É, mas ele não entende. Tem aquele clássico de Deus, né? Que Deus pode criar uma pedra que ele não possa destruir. Né? Ele pode. Ele é onipotente. Né? Ele pode tudo. Mas se ele criar uma pedra que ele não possa destruir. Ele não é porque ele é onipotente. Eu tenho esses exemplos. Né? Mas que é isso que tecnicamente é um paradoxo. Né? Mas paradoxo que eu trago aqui, que eu acho que o autor também traz, né, é a ideia de paradoxo nas teorias de ciências sociais. Né? Vou dar alguns exemplos simples. É, que quem traz é o Robert Jervis, no livro Side Effects. Bem interessante. Dois exemplos que aconteceram reais nos Estados Unidos. É, uma regulamentação nacional para que as escadas vendidas aos norte-americanos fossem mais seguras. Eles notaram que havia muito acidente doméstico. As pessoas caíam das escadas. Né? E aí criaram uma série de regulamentações, a escada tinha que ter tal material, todos os degraus tinham que ter aquele negócio para não derrapar, né? Para pegar tinha que ser borrachado, ou seja, escadas mais seguras. Tá? E só que isso encareceu as escadas. Foi encarecendo as escadas. E com o passar do tempo, eles viram que o número de regulamentação passou, né? E com o passar do tempo viram que o número de acidentes domésticos aumentou. Mesmo com a regulamentação, e os fabricantes começaram todos a produzir escadas mais seguras. O número de acidentes domésticos aumentou em relação ao anterior. Isso seria o paradoxo. Por quê? Porque as pessoas pararam de comprar escadas que estavam mais caras e aí primeiro foram usar cadeira, banco ou não usar nada. Isso que é considerado um paradoxo nas ciências sociais. Então por isso que eu acho que é mais uma questão de linguística. Sim. Porque eu vejo isso mais como uma contradição do paradoxo, tipo um resultado não intuitivo. O problema é que no Aurélio, contradição é sinônimo de paradoxo. É, paradoxo é algo que é provável. É que eu entendo assim, que talvez tu estudou o conceito mais filosoficamente e o autor ele quis talvez botar uma palavra um pouco mais rebuscada para explicar esse contrassenso em relação ao que a teoria de equilíbrio de poder estipularia. Então é um contrassenso de acordo com a teoria do equilíbrio de poder frente àquele cenário de um sistema bipolar. Ele coloca esses exemplos e o paradoxo é de uma potência menor quando não tem, pelo equilíbrio de poder, incentivos a atacar. Então assim, ó, aí ele tenta explicar o paradoxo, não transformá-lo mais em paradoxo, que daí ele traz as lentes do autor. Então, por que era um paradoxo? Eu acho que não, porque assim, pegue o título, a sucessão paradox, to war, né? Uhum. É isso, né? É,
guerra. Nós temos que ser. Porque o paradoxo leva a guerra? Hã? Porque o paradoxo leva a guerra? Isso. É aquela parte. Aqui, ó. É, why does the paradox lead to war? Uhum. Então, assim, na mesma frase, Luiz, ele usa a palavra guerra e paradoxo. Portanto, a guerra não pode ser. A causa e o efeito não podem ser a mesma coisa. O paradoxo é a causa. A guerra é o efeito. Entendeu? Eu volto a minha. Entendeu? O paradoxo não é a grande potência entrando em conflito com a potência menor. O paradoxo é o que leva isso. E o que leva isso é o equilíbrio de poder entre as grandes potências. E o que isso é um paradoxo? Porque foge da nossa. Um contrassenso. É, foge da nossa leitura mais. Mas talvez o efeito desse paradoxo é, frente às circunstâncias, a potência menor atacar. É, o efeito do paradoxo é a guerra. É a guerra. Eu sei, mas não é só a guerra em si. Porque na sessão anterior, sim, ele fala que o equilíbrio. A guerra pode ocorrer, só que ela não é inevitável. Sim, sim. Né? Sim, sim. Então, assim, a questão é a seguinte: eu acho que, pelo menos, a tessitura que ele quis colocar para o paradoxo é a potência menor ousar em atacar certo. Frente ao que a teoria de poder, de equilíbrio de poder estipula. Porque é um contrassenso uma potência menor atacar nessas situações. Ela pode barganhar o poder, por exemplo, da União Soviética para atacar. Por exemplo, ela poderia, a União Soviética está dando um suporte ao Vietnã do Norte diretamente, então atacaria. Porque o caso ali é que os Estados Unidos, eles não atacam o Vietnã do Norte. O Vietnã do Norte é que ousa e ataca o Vietnã do Sul. Como o Iraque também, ele tinha uma deterrência para não atacar o Kuwait, e ele acaba atacando, mesmo o equilíbrio de poder, demonstrando todos esses incentivos, pelo qual uma potência menor estaria cometendo suicídio. Então, esse é o efeito do paradoxo. A minha interpretação. Tá, esse é o efeito paradoxo. Perfeito. Então, volta a frase aqui. Porque o paradoxo. Tá, se esse é o efeito do paradoxo, então o paradoxo seria. O paradoxo seria o que causa isso. E o paradoxo é a teoria dele. Para mim, a teoria dele é o paradoxo. Descoberto a partir. Ah, sim, sim. É, teoria é a abstenção. Não é realidade. Então, para mim, o reconhecimento e a explicação do paradoxo é a teoria. O paradoxo, né, é, para ele produzir a guerra, os líderes de ambas as partes acreditam que eles podem evitar os constrangimentos sistêmicos. Ambos acham que eles podem driblar o constrangimento sistêmico. Exatamente. Esse é o paradoxo. Esse é o efeito. Esse é o comportamento oriundo do paradoxo. Aqui, o paradoxo. Assim, Mas só para lembrar, antes de pensar em paradoxo, temos a teoria do equilíbrio de poder. Isso. Então ela estipula determinadas condições. Aí nós temos o paradoxo, só que o paradoxo a gente tem que ter em mente, né, a teoria do equilíbrio de poder por detrás. Sim. Que ela condiciona ou não. Então, o equilíbrio de poder diz que as grandes potências são rivais, mas não entram em conflito. A dissuasão funciona. Perfeito. A deterrência funciona. Funciona. É, e exatamente porque entre as grandes potências há o equilíbrio de poder, que entre uma grande potência e uma potência menor, o conflito vai ser mais provável. Olha o paradoxo. É menos improvável o conflito entre grandes potências rivais do que entre uma potência e um estado mais fraco. Quando uma lógica de dissuasão deveria ser o contrário. Uhum. Porque o equilíbrio de poder é atualmente conquistado. Agora, quando você tem uma potência com poder descomunal e uma muito fraca, é o ato do suicídio que fala. É? Primeiro, o que o Waltz traz é uma grande potência não vai perder tempo investindo numa guerra com um estado fraco. Basta ela se mostrar forte e a dissuasão age. Por outro lado, o líder do estado mais fraco vê nisso a oportunidade o poder de ser fraco, que é a primeira leitura. A grande potência não vai nos atacar,
ela não tem medo a resistir aqui. E se ela atacar, a gente vai resistir exatamente pela fraqueza, fingindo humilhações e resistência, que seria já uma perda para a é que, assim, ele faz uma construção do paradoxo ao longo dessas sessões. É, então, na primeira ele coloca, digamos, o pensamento do Waltz como que a visão só da potência em relação isso. às zonas periféricas. Né? Primeiro a construção do pensamento potência às zonas periféricas. Beleza. Esse é o pensamento da teoria do equilíbrio do Waltz. E ele né? está pensando o paradoxo. Por quê? Porque a construção do paradoxo é tentar enxergar, além da teoria do Waltz, a percepção de ambas as partes de fugir do constrangimento sistêmico. Uhum. Então, o paradoxo para ti não é, digamos, a situação em que ambas as partes podem fugir do constrangimento sistêmico, mas essa fuga do constrangimento sistêmico causa guerra. É, na verdade, aí começa o paradoxo. O paradoxo é quando a gente espera uma consequência e que surge ao contrário daquilo. Mas então o fato de Vietnã e Iraque terem atacado é um paradoxo perante a quem? A que teoria? Ah, tá. Então esse eu acho que... Não sei se a forma é em relação à teoria do equilíbrio de poder. Mas o que ele quer explicar é que essa situação ela pode ser explicada a partir do ponto da potência mais fraca. E que as teorias anteriores não examina, não esmiuça o comportamento dos países periféricos. É uma anomalia. Eu acho que esses exemplos são muito interessantes aqui. Só que eu acho que é uma diferença, talvez com o ponto de vista, né? Eu acho que ele tinha que estar fazendo assim. Exatamente. Que é essa discussão. Porque senão a gente não estaria aqui. É porque é um erro do texto, porque o texto não pode gerar ele pode defender a posição mais absurda. Só que você sabe que ele está defendendo a posição mais absurda. Você não gera. Ele está discutindo o que ele está dizendo. Ele está discutindo o que ele quer dizer. O que ele quer dizer. Então, assim, o exemplo que tu deu, paradoxo é aquilo que é impossível. O exemplo que eu estou dando das ciências sociais, paradoxo é quando o resultado esperado é o contrário daquilo planejado. Na maior parte das vezes contraproducente. Ou seja, o equilíbrio de poder, aí aqui que seria contraproducente, o equilíbrio de poder produz mais guerra, ele aumenta a possibilidade de guerra entre uma grande potência e uma potência do Estado mais fraco. E o desequilíbrio de poder diminui e foca a possibilidade de conflito entre as grandes potências. Eu acho que a condição do paradoxo dele. É quando ele começa a falar como que os estados fracos fazem um antagonismo frente aos fortes. Isso, aí começa. Aí até, não é que eu discordo dele, mas quem sou eu para discordar dele? Aí ele fala que o Waltz não fala disso, mas podemos deduzir o que o Waltz falaria. É que ele continua, né? A análise do Waltz não direciona diretamente essa questão. Mas uma resposta pode ser deduzida da sua teoria e do trabalho sobre equilíbrio de poder. Página 132 do livro e no PDF 149. Quer ver um exemplo de paradoxo aqui? Eu estou entrando na linha do Taleb. O Taleb tem uma visão para enxergar essas coisas da sociedade. Para mim, o paradoxo é que o Brasil, em 2000, com o governo Lula, crescendo a economia, 10%, o Brasil estava enriquecendo. E aí cada... O Brasil em 2009... Pega ali o governo Lula, 2006 em diante. Da eleição em diante, até 2012, crescia de forma espetacular, né? Muito rico, sobrava dinheiro nos universitários, tinha muito dinheiro no Brasil. O que é o paradoxo? É o fato que cada filho da mãe político achou que poderia roubar, tinha muito dinheiro. Só que, exatamente, e aí todo filho da mãe pensou a mesma coisa. O resultado final é um país quebrado e endividado. Com o país crescendo, muito se enriquecendo num ambiente de onde a corrupção compensa, gerou a crise que a gente... Mas isso aí não parece uma maldição das pequenas escolhas? Sim, ela é uma espécie de paradoxo. É um paradoxo, ela então. É um paradoxo também. Mas não é uma teoria? A tirania das pequenas decisões. Mas não é uma teoria?
Ou seja, que cada plantador de arroz vai plantar um monte para botar a filha na faculdade. Sim. Porque o resultado final que ele acha, se ele plantar muito arroz, ele vai ganhar muita grana e a filha vai para a faculdade. Mas no final, o Joãozinho, o Zequinha, o Sebastião, todo mundo plantou arroz e no final das contas as filhas não foram para a faculdade porque o preço do arroz cresceu. Isso é um paradoxo. É um paradoxo. Sim, só que aqui o autor traz um caso de líderes de pequenos estados, contra um líder de um grande estado, achando que um vai fazer e o outro não. Mas é engraçado que esse mesmo exemplo que eu adaptei para o Brasil, do plantador de arroz, que é o plantador de trigo, que o Waltz coloca no livro dele, ele coloca isso como uma teoria e não como um paradoxo. Quem coloca? O Waltz. Como uma teoria? Como uma teoria. É uma teoria econômica, da oferta e da demanda. Sim, sim. Bom, é. Mas você consegue transitar de domínios. Você traz para baixo domínios. E aí você coloca essa teoria. É que a discussão agora está filosófica, né? Ela saiu até... Está ainda na filosofia da ciência, né, para pensar essa questão. Mas é... Mas a gente tem que ver como que o paradoxo também ele não pode ser um conceito para englobar muitas coisas. 133. Esse eu vi o paradoxo como tipo, um exemplo mais extremo da contradição. Isso. Ele é um sinônimo, claro, mas eu considero o paradoxo um exemplo mais extremo. Por isso que ele é um... Mas é estranho, pra descrever uma... é justamente o contrário do que se esperava. É, mas por isso ele é usado para descrever quando tem uma falha tão grande no sistema de regras que o próprio sistema se torna impossível. É, nesse caso, não é um dos casos que então, por isso que do meu caso é meio usado como tipo, uma extremização do conceito de... Que torna o conceito que o gerou inviável. Mas, no caso que eu dei, no caso do Brasil, que é um paradoxo? Porque é exatamente o fato de o Brasil ter enriquecido muito rapidamente que estimulou o desvio, a corrupção, a proteína. Entendeu? O motivo está ali. Se o Brasil tivesse crescido ali a duras penas, isso é muito talento, né? Essa coisa do efeito brusco de algo, não, agora isso vai encontrar para sempre. Se o Brasil tivesse crescido 0,3, 0,5, 0,2, talvez nós teríamos menos políticos incentivados a fazer qualquer coisa. E a crise não seria tocada. Então o paradoxo está nisso. É a bonança daquela época que gerou, estimulou a corrupção e gerou a N que a gente está hoje. Fazendo só uma transição de domínio no caso que o autor traz. É porque assim, ó, tem um constrangimento sistêmico que de um lado uma grande potência acha que vai ganhar tudo, a guerra. Vai ganhar a guerra, vai controlar tudo, ela passa. A pequena acha que ela pode utilizar o equilíbrio de poder ao seu favor. As duas acham que vão ganhar a guerra. Só que essa situação, não que vão ganhar a guerra. Vale a potência pequena acha que pode ameaçar e ganhar não indo à guerra porque ela tem apoio da grande. Só que ela não imagina que a guerra vai acontecer porque ela pode utilizar o constrangimento sistêmico para a guerra não acontecer. E a grande, para a guerra não acontecer, ela usa a deterrência ou o balance para dizer, não se mete aqui. Só que a guerra ocorre. A guerra ocorre. Esse é o paradoxo. Então, se eu tivesse que cravar alguma coisa, eu iria para uma bifurcação. Então, nós temos o que pode se chamar de paradoxo de lógica, que é o que você apresentou. Pode ser isso, né? Apresenta ali as regras e paradoxo social, que é o que eu estou falando. Acho que os dois são perfeitamente. Ainda bem que o Paulo tem um Durkheim na cabeça, né, Paulo? Daí a gente enxerga o paradoxo social, né? Com certeza. O paradoxo lógico, não sei se isso está pequeno, ele é muito interessante, né? Por exemplo, de Deus. Mas eu entendi o ponto que é falar. Concordo. Essa coisa que faz a gente, poxa. Né? E o paradoxo social é quando todo mundo espera. Exatamente aquilo que ninguém imaginava que ia acontecer e acontece. É a causa. Por exemplo, escadas mais seguras levam a mais acidentes cometidos. Agora entendi o do plantador de trigo. Mesma coisa, apesar de. O país enriquecendo para todos os lados. Num ambiente de impunidade da corrupção, vai ser terrível.
curto prazo a conta vai chegar para todo mundo e a gente vai ficar. Isso é um paradoxo social. Ele existe. Ele gera consequências graves. O paradoxo lógico é para você realmente. É isso mesmo. Eu acho que esse é o seu ponto. O termo que você utilizou, né? As regras ali, né? Repete tudo. É que tá, tipo, definição. Pegar tipo, a definição ali pelo vocabulary, o dicionário do vocabulary, né? Sai, tipo, é um paradoxo, um quebra-cabeça lógico, em que uma ideia ou afirmação é autocontraditória por apresentar informações contrárias a si mesma. Isso. Esses jogos de lógica aí são muito interessantes. Um absurdo aparente. Isso. Ou aparente. Digamos, um statement, self-contradictory statement, ou preposição, que quando investigada ou explicada, pode ser provada verdadeira. Sim. Eu posso provar que o Brasil está na. Porque cresceu bastante, muito rapidamente, de 2006 a 2010. O que é absurdo. Mas tu entende o paradoxo quando sabe como é que tu faz, tu entende o paradoxo quando tu reverte ele, para voltar para a teoria. Claro. Tem que ter o caminho inverso, entendeu? Caminho espelho, daí tu entende. Você mostra que aparente. Porque ele não é só contraditório de se anular. Porque a maneira que tu reverte ele, tu entende ele. Ah, esse é o ponto. Aí tu reverte para entender. E ele fez isso no texto. Ele reverte a ação para entender. Aí dá sentido. Então tem que ter esse caminho contrário para o aparente absurdo não se mostrar mais um absurdo. Ao contrário, se mostrar exatamente a causa.